fazendo a nossa modelagem do nosso top fitness, primeiro calculando o percentual de elasticidade da malha que eu vou usar, porque isso vai definir o quanto que eu vou reduzir da minha peça. Então, por exemplo, eu tenho aqui essa malha, que é a que eu vou usar, tá? Um pedaço dela. Eu vou colocar aqui em 10 centímetros. Cada 1 centímetro que eu conseguir esticar é 1 centímetro a menos que eu vou tirar da minha malha, ou seja, é 10% de elasticidade que a minha malha tem. Então, eu consegui puxar pro 11, pro 12, pro 13. A partir do 14, o meu desenho começa a distorcer e eu começo a esticar e deformar muito o meu tecido. Então, eu vou considerar 13, ou seja, 30% de elasticidade. Então, eu vou diminuir 3 centímetros da circunferência na largura, que é onde a minha malha estica. Então, se eu tenho aqui uma largura de busto, total da circunferência do meu busto dividido por 4, se eu tenho 21 centímetros, eu vou tirar 3 centímetros desse total e vou deixar com 18, né? Porque a gente vai ter a elasticidade para completar o restante dessa medida. Nesse retângulo inicial, eu vou fazer essa medida de largura e a altura vai ser do ponto mais alto do ombro até abaixo do busto, bem abaixo do seio, tá? Que vai encaixar embaixo do peito. Então, eu tenho aqui esse retângulo inicial. Eu repliquei essa medida do meu busto para cá, porque eu preciso da minha frente inteira. Vou colocar aqui a altura do meu decote no centro frente, medindo do ponto mais alto do ombro, tá? Vou colocar 22 centímetros e vou fazer um decote transpassado. Só que primeiro eu vou fazer a base aqui para poder fazer o ombro. Então vou marcar um decote padrão de base, 7 centímetros, para poder marcar um ombro de 3. Nessa medida aqui do ombro, eu vou descer a medida da minha cava em 20 centímetros. Vou esquadrar aqui. Eu vou deixar uma queda de 2 centímetros, porque eu tô com meu ombro muito estreito. Não vai ficar muito bicudo. Aqui eu vou deixar 3 centímetros, pra eu poder conseguir emendar na lateral da parte interna. E eu vou fazer um decote transpassado. Aqui é o meu fio reto, vou cortar essa peça aqui duas vezes no meu tecido principal. Se você quiser fazer forro, você corta duas vezes no forro. Mas eu vou cortar duas vezes e vou fazer o acabamento no elástico. Vou fazer aqui a parte de trás, aproveitando essa linha da barra daqui, para ser o meu centro das costas. E vou colocar a mesma medida para o retângulo inicial. Vou fazer um decote alto. Vou descer aqui só 3 centímetros. E vou abrir 7. Fiz aqui uma curva. Vou fazer um ombro aqui também de 3 centímetros. E aqui no decote, vou colocar uma medida de 2 centímetros. Aqui eu vou marcar centro, costa. Para vocês entenderem, o ombro vai encaixar aqui e ele vai fazer isso daqui. Aqui na base, para terminar o molde da frente, faltou colocar a quarta parte dessa região aqui, né? Da circunferência, menos os 3 centímetros, que é o percentual de elasticidade da malha. Então eu vou contar a partir do centro frente, tá? Então eu vou contar a partir do centro frente, porque eu tô fazendo a quarta parte. Vou ligar aqui minha lateral. Vou iniciar a confecção desse modelo passando o viés nas cavas e também na parte que vai ser o decote das costas. Você pode fazer esse acabamento com uma tirinha pregando no overlock ou fazendo essa parte do viés no zigue-zague. Mas na galoneira fica mais profissional. Na parte que vai ser o decote, eu fiz um chulhado no overlock já para fazer um acabamento, mas eu vou colocar um elástico por cima. Vou usar esse daqui, que é bem grosso e é próprio para lingerie. Vou colocar por cima dessa forma aqui e vou costurar na galoneira. Você pode fazer essa costura também no zigue-zague, que vai manter a elasticidade e a costura não vai quebrar. Então eu fiz dos dois lados, nas duas pontas do elástico, para deixar bem fixo nos dois lados da peça. Ficou assim, agora eu vou sobrepor as duas frentes ali, fazendo o transpasse. Na pecinha das costas eu vou colocar certinho ali a parte do ombro, direito com direito. Eu poderia ter cortado na dobra, mas nem me liguei nisso. E aí acabei tendo que fazer uma costura ali no centro, mas você pode cortar essa peça inteira, fica até melhor. Aí eu coloquei direito com direito e passei todas as costuras ali na reta primeiro, porque essa parte do viés é um pouquinho grossa e no overlock acaba escapando se você fizer solto. Então tem que fazer nos dois. Vou pegar mais uma tira do elástico, aqui eu já medi no meu corpo na parte que vai ficar a base do meu topper. E aí eu cortei, costurei pra ficar fechadinho, vou marcar ali o centro da frente e reservar. Cortei mais duas tiras. Agora eu tenho que completar toda essa lateral aqui
com alguns elásticos. Aí você pode medir a circunferência do seu corpo e pegar metade dela, tá? Você pode também tirar cerca de 2 ou 3 centímetros para dar mais tensão no elástico. A parte de baixo ali onde vai ser o acabamento, eu posicionei o centro certinho, tá vendo? Para a costura do elástico da base ficar bem no centro das costas. Peguei outra tira de elástico e costurei ali primeiro na reta, depois passei no overlock, a base, o elástico na horizontal no meio das costas e também botei um vertical para poder ficar bem no centro mesmo, que é esse aí que eu tô pregando agora, olha, no viés, na parte de cima do pescoço. Tá bem presinho. Vou botar mais uma tira aqui no meio para ficar essas costas bem preenchidas, tá? No meio dessa medida aqui. Esse de cima que vem do pescoço, eu vou passar por baixo de todos e passar ali uma costura na pontinha. Depois disso, gente, tá pronto. Nosso top agora é só ir pra academia, malhar, enfim, usar e arrasar.